Podemos dizer que as duas principais dores de cabeça para quem estuda farmacologia é gravar o nome dos medicamentos e conseguir classificar os medicamentos dentro das classes farmacológicas e, claro, o bendito mecanismo de ação. É verdade. Como que o medicamento age? Qual que é a peça que ele encaixa? Qual que é a fechadura dele dentro do nosso organismo? E na aula de hoje, nós vamos fazer uma lista dos principais medicamentos que são utilizados na clínica para o tratamento da hipertensão arterial sistêmica. Na última aula aqui do nosso canal do YouTube, nós falamos sobre a atualização da Diretriz Brasileira de Hipertensão. Ela foi lançada em 2020, né? Já teve várias discussões, já teve várias inserções de novos conceitos esse ano, mas ela ainda é a mais atualizada. E nós fizemos, então, um compilado das principais atualizações dessa diretriz, que são muito importantes, né? Então, depois eu recomendo que você volte aqui no nosso canal e assista a essa atualização. Vai te trazer informações novas, né? Quentíssimas sobre o tratamento da hipertensão arterial sistêmica. Mas na aula de hoje, então, nós temos uma proposta, né, que é passar por todas as classes farmacológicas dos medicamentos, principais classes, né, que são utilizadas para o tratamento da hipertensão, discutir um pouquinho delas e falar muito do mecanismo de ação e da classe farmacológica, já que essa é a dificuldade, a maior dificuldade para quem estuda farmacologia, vamos resolvê-la. Então, seja bem-vindo ao nosso canal Farmacologia Fácil aqui no YouTube. Se você não é inscrito, já clique em inscrever-se. Se você não ativou as notificações, o que você está fazendo? Ative agora para que você receba todos os vídeos lançados na quinta-feira, todas as semanas, para você de antemão. Então, vamos lá! Muito bem! Na hipertensão arterial sistêmica, nós temos um conceito, né, na farmacoterapêutica, que nós chamamos de terapia escalonada. Isso significa que, uma vez diagnosticada a doença e visto o risco para a evolução dessa doença, é estipulado um tratamento e uma meta terapêutica. Monitorado o paciente, logo após esse primeiro monitoramento, é visto se houve resultado, pelo menos em direção à meta terapêutica, nem sempre alcançada já num primeiro tratamento, é muito difícil, né? Melhor dizendo, mas pelo menos um direcionamento para a meta terapêutica e feito, então, uma checagem. Caso não tenha seguido em direção à meta terapêutica, é adicionado ou trocado a medicação. Normalmente, é adicionado uma nova droga. E feito a mesma coisa, monitoramento em busca da meta terapêutica. Às vezes, nessa checagem, a meta terapêutica é ajustada, porque ela está intimamente relacionada com a gravidade do caso clínico. Essa terapia, onde é feito uma indicação, né, um diagnóstico, uma prescrição, um monitoramento, uma meta terapêutica, reavaliação e cada vez mais na doença crônica, na maioria das vezes, né, é somado novas drogas ou trocado alguma droga por outra, aumentado a dose, é chamada de terapia escalonada. É um escalonamento do tratamento. Chega um ponto que tem tantas drogas no tratamento da doença que é feita uma reavaliação, porque algo pode ter ficado para trás. Mas lembrando, já para não esquecer, nenhum tratamento farmacológico para uma doença crônica como hipertensão arterial sistêmica, dislipidemia e diabetes vai funcionar, pessoal, se o paciente não tiver conhecimento do estado de saúde dele, né? Educação em saúde e cuidado com os hábitos alimentares e vida diária. Não vai adiantar. Pode auxiliar, mas o problema de origem metabólica e alimentar precisa ser solucionado. Muito bem, na hipertensão arterial sistêmica, nós temos as classes dos diuréticos, né? Temos, então, tiazídicos, diuréticos de alça e poupadores de potássio. São então, as três principais classes empregadas na hipertensão arterial sistêmica. Os antagonistas do sistema adrenérgico, os beta-bloqueadores e os alfa-bloqueadores. E, às vezes, o beta-bloqueador também é um alfa-bloqueador. Os bloqueadores de canais de cálcio,
os vasodilatadores diretos, ou seja, vão agir nos vasos diretamente, e os antagonistas do sistema renina-angiotensina, ou inibindo a ECA, ou bloqueando os receptores da angiotensina, ou bloqueando diretamente a renina. Então esses são os principais medicamentos para tratamento da hipertensão. Então vamos dar uma olhadinha por quê? Por que eles são os principais? Bom, pessoal, o nosso organismo detém de mais mecanismos para sustentar a minha pressão alta do que para baixá-la. Normalmente, os mecanismos para fazer uma hipotensão, ou seja, diminuir a pressão, são mecanismos de alarme, de urgência, quando a pressão está muito alta, quando o tecido do coração está sendo machucado pela pressão elevada. Agora, qualquer queda na pressão arterial desencadeia dois mecanismos principalmente. Nós temos um mecanismo central, o que é o chamado mecanismo adrenérgico de controle da pressão arterial. Opa, por isso que tem vários medicamentos que bloqueiam o mecanismo adrenérgico, exatamente. Que é através do sistema nervoso simpático e das catecolaminas periféricas. Sistema nervoso simpático são os nervos que saem da minha medula, que fazem o controle do sistema nervoso autônomo, do tipo simpático, do tipo agressivo, do tipo da causar ansiedade, agitação, batimento cardíaco acelerado, vasoconstrição, broncodilatação, para mim ter mais oxigênio, ou seja, é o processo de luta. Lembram lá da fisiologia do sistema nervoso autônomo que tem o sistema da luta e o sistema da fuga? Pois é, da fuga, saciedade, relaxamento e da luta, pessoal, é o nosso sistema adrenérgico. E esse sistema, então, é conhecido como sistema rápido de controle da pressão. Se o paciente está deitado e ele levanta rapidamente, tem que ser algo instantâneo para fazer a pressão voltar, aumentar e bombear o sangue agora com um posicionamento do corpo diferente. Esse sistema é ativado nesse processo. Idosos têm uma debilidade natural, fisiológica, do sistema adrenérgico, por isso que eles são mais propensos a ter um quadro de hipotensão postural, por exemplo. Quando um idoso levanta, ele tem risco de queda, porque ele fica tonto e ele pode cair. E esse processo é potencializado com qualquer droga depressora do sistema nervoso central, como benzodiazepínicos, por exemplo. Por isso que tem uma lista, pessoal, que nós podemos trabalhar ela aqui no canal, chamada de lista de medicamentos potencialmente perigosos para os idosos, que é chamada lista de Beers-Fick. Se você quiser que eu traga aqui para o nosso canal, deixa aqui nos comentários que, ó, faço um vídeo show de bola para você. Então, essa é a via de controle rápido. Por isso que tem vários medicamentos chamados de antagonistas adrenérgicos utilizados no controle da hipertensão, porque a via de aumento da pressão arterial rápida é através do sistema adrenérgico. Já a outra via, ela é hormonal, ela é renal barra hormonal, é a via da cadeia de eventos, né, que compõe o ciclo renina-angiotensina-aldosterona. Então nós temos a renina, que é uma substância sintetizada e liberada principalmente pelo rim, a angiotensina, que ela é ativada no nosso pulmão, e a aldosterona, que é resultado da liberação, que é estimulado, né, a liberação da aldosterona pela angiotensina no sangue, lá pela adrenal. E a aldosterona, ela é o nosso mineralocorticoide mais importante, que faz retenção de sódio e água. Então, essa via, pensa comigo, não é só a liberação de uma catecolamina rápida lá pelo sistema simpático, que vai fazer aumento da pressão arterial, vasoconstrição. Não, ela é um passo a passo de estímulo-síntese, que vai gerar, então, continuamente, uma pressão levemente elevada, ou pelo menos no limiar. O correto é que esses sistemas sejam responsáveis. O sistema tardio, que é esse sistema hormonal que eu acabei de citar, seja responsável para manter a minha pressão 12/8, sempre. No momento que há uma queda, ela volta por causa do sistema tardio. E se eu tiver uma queda brusca, que precisa ser rapidamente retornado à pressão normal, é o sistema rápido, o sistema adrenérgico. Então eles mantêm a minha pressão. O problema é que eu fico a todo momento estimulando esse processo com a ingesta de sal, né, fazendo volemia, aumentando a volemia do meu organismo. E
e o limiar desse controle vai aumentando até que eu desenvolva, então, a hipertensão arterial sistêmica, aonde que os mecanismos naturais do meu organismo jogam a minha pressão para 13 por 9, 14 por 10 e assim vai subindo. Então, eu preciso bloquear. Uma das formas, né, é bloquear esse processo. Então, muito bem, entendido isso, vamos para a primeira classe, né? Olha, diuréticos. Nós temos, além das três classes principais de fármacos para o tratamento da hipertensão, que são diuréticos, são os tiazídicos, os fármacos de alça, né, os diuréticos de alça e os poupadores de potássio, nós temos os diuréticos osmóticos e os inibidores da anidrase carbônica. Também são diuréticos, mas são totalmente inespecíficos, tá? Vamos mostrar aqui, ó, esses slides que eu tô passando, pessoal, são alguns slides que eu pesquei da nossa plataforma Farmacologia Aplicada 2.0, tá? Então, nós temos um módulo sobre cardiovascular e diabetes que tem mais de 15 aulas falando só disso, e eu pesquei alguns slides para trazer aqui para vocês. Muito bem, então olha só, os diuréticos osmóticos, eles vão, são agentes, né, que são filtrados livremente para dentro do nosso glomérulo, e você pode pensar assim, não, mas eu fiz um exame de colonoscopia e usei manitol, como que o manitol é um diurético? Ele é na administração endovenosa, meu querido gafanhoto. Se é administrado por via oral, ele vai fazer o processo de aumento da osmolalidade no tubo digestório. E daí vai causar diarreia, né? Que é o objetivo do uso dele para a colonoscopia, é esse. Fazer uma limpeza no tubo digestório, no tubo intestinal, para poder fazer uma boa, ter maior visibilidade do processo de colonoscopia. Agora, quando administrado endovenoso, o processo é diferente. Ele vai ser filtrado pelo rim, e lá dentro do nosso filtrado renal ele vai fazer esse aumento da osmolaridade, não vai ser reabsorvido, e daí vai trazer, porque se aumenta a osmolaridade, ela vai sugar a água, né, do nosso corpo, e a diurese vai acontecer. Show? Vai ser secretado água, né, para dentro do nosso filtrado renal, e aí vai causar diurese. Então ele é um diurético por isso. Porém, ele acaba aumentando a excreção de sódio, potássio, cálcio, magnésio, vários eletrólitos, inclusive bicarbonato, fosfato. Então ele não serve para um uso contínuo, ainda mais porque ele é endovenoso. Então ele não é usado no tratamento contínuo da hipertensão. Mesma coisa, os inibidores da anidrase carbônica. Principalmente porque eles inibem uma enzima chamada anidrase carbônica lá no tubo proximal, que é responsável, deixa eu mostrar para vocês aqui, olha que legal. Os inibidores, a anidrase carbônica, ela é responsável por quebrar o ácido carbônico, olha só, e gerar água e CO2. Essa água lá no tubo, lá dentro do tubo renal, né? Então, aqui, ó, nessa região aqui, tá vindo o filtrado renal. Aqui é a célula, né, que reveste esse tubo, e aqui acontece a reabsorção, se for para a direita, e para a esquerda, se for secreção, ou seja, a reabsorção volta para o corpo. Secreção sai do corpo. Muito bem. Então aqui, ó, tá chegando o filtrado do sangue, né? Foi filtrado meu sangue, entrou tudo que tem que vai ser eliminado, inclusive o bicarbonato de sódio. Então tá aqui ele, ó. Ele vai gerar automaticamente, vai liberar o sódio, vai ficar o bicarbonato. Bicarbonato junto com o hidrogênio que está sendo secretado, né, para fora do meu organismo, vai gerar o ácido carbônico e vai ser quebrado pela anidrase carbônica, gerando água e CO2. Show? Então essa água e CO2 é reabsorvido e dentro da célula a anidrase carbônica junta novamente em ácido carbônico, o H+, que é o próton, é liberado novamente, que vai ser secretado, e o bicarbonato vai para o sangue. Então vamos resumir isso aqui para não se perder. O que a anidrase carbônica faz? Ela quebra o ácido carbônico e tira então esse carbonato, né, de dentro do filtrado renal e manda na forma de bicarbonato para dentro do nosso corpo. Então, ela vai auxiliar na alcalinização do plasma e vai evitar uma alcalinização da urina. Show? Beleza. Agora, o que o inibidor da anidrase carbônica vai fazer? Vai bloquear esse processo. Então, ele vai alcalinizar a urina. Isso pode gerar uma acidose metabólica. O pH alcalino da urina aumenta a reabsorção de amônia. Olha o perigo, meu Deus! Amônia! Amônia, ela pode causar diversas intoxicações, inclusive uma cirrose hepática. Então,
como que você vai utilizar por longos períodos os inibidores da anidrase carbônica, hein? Não dá. Então também não é um diurético que pode ser usado no tratamento da hipertensão. Muito bem. Então agora vamos ver uma classe que é utilizada, né? Porque afinal essa aula é sobre hipertensão. Então, diuréticos de alça. Opa, agora sim. Principal deles, furosemida. Tenho certeza que você já escutou esse nome. Furosemida é um inibidor de um transportador na região da alça de N ascendente chamado de cotransportador sódio-potássio-2-cloras. Então, ele bloqueia o processo de reabsorção. Lembra que eu falei nas nossas imagens aqui que para a direita está entrando no nosso corpo, para a esquerda está sendo eliminado. Então, olha essa bomba, o que ela faz? Ela reabsorve sódio, potássio e 2-cloros. Sódio, potássio e 2-cloros. O diurético de alça, chamado furosemida, vai bloquear esse transportador. Ou seja, ele vai impedir a reabsorção de sódio, potássio e 2-cloros. Não vai entrar 2-cloros mais, não vai entrar, né, no nosso corpo potássio mais e nem sódio nesse transportador. Tem vários outros locais no tubo do néfron, né, na região peritubular do néfron, que tem outros transportadores que vão transportar também de novo sódio, mas aqui, nesse local, tem uma intensa reabsorção de sódio, potássio e 2-cloros. Então, a furosemida, um diurético de alça, bloqueia esse transportador. Resumindo, ele vai impedir que eu reabsorva sódio. Show! É isso mesmo que eu quero com esta classe. Eu quero que elimine o sódio. Porque se o sódio sair do meu organismo, que é a causa da hipertensão, ingesta de sódio, né? Diga-se de passagem. Então, se eu estou eliminando o sódio do meu organismo, com ele vai quem? Vai a água. Aonde vai o sódio, vai a água. É uma atração natural. Então, ele vai ser um diurético, porque a água vai junto. Isso vai diminuir o sódio na minha circulação sanguínea e também a água. Então, diminui o volume de sangue. E por isso é um antihipertensivo, porque o volume de sangue aumentado, aumenta a pressão arterial. Então, por isso que ele é um diurético de alça. Atua na alça de N, ascendente, bloqueando esse processo e elimina o sódio, que é o mecanismo de ação dele. Porém, sabe aquele cara que tenta fazer tudo certo, mas não consegue? No final, sempre tem aquela coisinha que ele faz errado. É a querida furosemida. Ela, quando faz isso, ela também bloqueia a reabsorção do potássio. Isso diretamente. Diretamente. Então, esse bloqueio na reabsorção também do potássio causa alguns efeitos adversos, né? Que é, por exemplo, pode repercutir no batimento cardíaco, porque o batimento cardíaco depende de um microambiente em torno do cardiomiócito de potássio para as bombas só de potássio e ATPase funcionarem, né? Então, pode repercutir no nosso coração, inclusive tem uma interação muito conhecida no paciente com insuficiência cardíaca congestiva, que é a associação de digoxina, que depende das bombas sódio-potássio-ATPase e da furosemida, que é usada para insuficiência cardíaca congestiva quando a pessoa está com a fase congestiva. Então, olha só, dois medicamentos utilizados, né, com indicação, mas que têm interação por causa dessa perda de potássio. Além disso, pode prejudicar o batimento, além de prejudicar o batimento cardíaco, pode prejudicar o movimento muscular, as articulações, enfim, tem vários problemas numa hipopotassemia, né? Então, esse processo, ele é diretamente ligado ao mecanismo de ação da furosemida. Show? Então, diurético de alça. Furosemida, bloqueador da bomba sódio-potássio 2-cloros. Agora, benzotiazínicos. Meu Deus! Imagina chegar alguém na farmácia e pedir assim, olha, eu quero um benzotiazínico. Um de 25 mg, por favor. Você vai lembrar que um benzotiazínico é a hidroclorotiazida ou a clortalidona ou a indapamida? Não sei, hein? É difícil. Então, a hidroclorotiazida é o principal deles, mas a clortalidona também faz o mesmo processo e a indapamida também. Eles atuam em outro local do nosso néfron, né? São diuréticos, mas são diuréticos tiazídicos que atuam num transportador diferente. Vamos ver quem é esse transportador. É o transportador sódio-cloro. Notaram uma diferença? O outro era, lá na alça dele,
Era um transportador sódio, 2-cloros, potássio. Sódio, potássio, 2-cloros. Agora é sódio, cloro. Ele é mais enxuto? Ele é mais pequenininho? Não. Ele só não usa, não tem esse cotransporte de potássio. Mas olhem essa, olhem a figura. Novamente, mesma coisa, vamos relembrar. Para a direita, estou reabsorvendo para o corpo. Para a esquerda, eu estou eliminando. Então, olha só, é um cotransporte que vai mandar sódio para dentro da célula, né? Do nosso néfron, e depois esse sódio vai ir para o sangue. Daí pode aumentar a pressão, né? Então esse sódio vai para o sangue, em troca ele absorve, ele secreta o potássio para dentro do nosso, da nossa célula. O potássio pode ir e voltar, ó. Ir e voltar, fazendo a reabsorção do sódio e do cloro. Show? Esse potássio que está reservadinho aqui dentro, ele é eliminado para dentro do nosso tubo renal. Se eu não tiver, né, se eu bloquear esse processo, eu vou ter um vazamento de potássio por meu tubo de eliminação renal, tá? Então, quando eu tenho esse bloqueio do diurético tiazídico, eu tenho um bloqueio da reabsorção do sódio e cloro e posso ter um vazamento do potássio, mas é uma via indireta, muito menos intensa do que dos diuréticos de alça, que bloqueiam todo o processo. Então, pessoal, é uma fase, um efeito adverso também, a perda de potássio pelo diurético tiazídico, mas não é diretamente, não é tão intenso como os diuréticos de alça. Então, diuréticos tiazídicos, né, atuam no bloqueio da bomba sódio-cloro. Próxima classe, os poupadores de potássio. Bom, já tem aqui dois que são perdedores de potássio, né, perderam o potássio. Agora temos os poupadores de potássio. Ou seja, eles atuam como diuréticos, mas não perdem potássio, né? Então, basicamente, temos dois. A amilorida, que vai bloquear canais de cálcio lá nos ductos coletores, lá no final do nosso néfron. E a espironolactona, que é a espiro, né? Que é análogo da aldosterona. Opa, já estamos mexendo aqui com o sistema renina-angiotensina-aldosterona. Show? Então, vamos lá. Diuréticos poupadores de potássio. A espironolactona, vamos entrar no slide aqui, ela é um análogo da aldosterona. A aldosterona, ela entra lá nos ductos, lá no final do nosso néfron, a aldosterona entra lá e ela vai, quando ela é liberada, né? Por que que ela é liberada? Para aumentar a pressão. O objetivo da aldosterona é aumentar a pressão arterial, tá? Aumentar a pressão arterial. Ela foi estimulada, a liberação dela, lá pela glândula adrenal, pela ação da angiotensina 2. Então, ciclo, renina liberada no nosso rim, caiu no sangue, converteu angiotensinogênio em angiotensina 1, angiotensina 1 foi convertida no nosso pulmão por angiotensina 2, angiotensina 2 fez a festa, fez vasoconstrição, remodelamento cardíaco, aumento da pressão arterial e liberação da aldosterona pela adrenal. A aldosterona liberada na adrenal vai lá no rim e estimula duas coisas. A síntese é um hormônio lipídico, então vai lá e atua aumentando a transcrição de proteínas, basicamente. Olha que safadinha. E aí esse aumento na secreção de proteínas aumenta o transporte. Proteína, olha as proteínas que ela escolheu estimular. Olha só, uma proteína que ela escolheu estimular, a síntese, é o canal de sódio. Oh, fácil, né? O canal de sódio de reabsorção aí. Vai puxar o sódio de dentro, lá no final. Pensa que tá tudo sendo indo embora já. Lá no final do néfron. E daí lá no final do néfron, começa a surgir mais canais de sódio, do nada, pela ação da aldosterona. E daí o sódio começa a voltar. Já estava saindo o sódio, deixa ele sair. Não sai. Entra pelos transportadores, né? Pelos canais de sódio de volta para o sangue. Tem todo aquele trabalho para eliminar ele, para evitar que ele seja reabsorvido. Em todo o néfron, chega lá no final, aumenta os canais de sódio e ele volta para o corpo, né? Então esse é o papel da aldosterona. Aumentar a eliminação de potássio e a reabsorção de sódio. Consequentemente, com o sódio vem a água, aumenta a volemia e aumenta a pressão arterial. Então, a aldosterona é um análogo a espironolactona é um análogo da aldosterona e vai bloquear, então, esse processo. Vai ocupar o lugar da aldosterona sem estimular. Então, vai diminuir a reabsorção do potássio e também a reabsorção do sódio e também a perda do potássio. Por isso que ele é um poupador de potássio, tá? Show de bola. E a amilorida vai atuar diretamente nesses canais aqui lá do ducto coletor de reabsorção de sódio. Então bloqueia, mas não envolve em nada o nosso querido
potássio. Porque se não fizer, olha só, se ele bloqueia, olha a milorida, vamos aproximar aqui, ó, bloqueia o canal de sódio lá no ducto coletor, ele não entra para a célula, lembrando, para a direita é reabsorção, para a esquerda é secreção. Então, ó, tá entrando na célula e na região intermediária entre a célula e o interstício, eu tenho uma bomba de contratransporte, sódio-potássio, né? Então, olha só, essa bomba de sódio-potássio, de bomba de transporte sódio-potássio, inclusive é estimulada pela aldosterona, né? Ela faz o retorno do sódio e a secreção de potássio. Depois ele vai embora, vai ser eliminado. Então, se ele bloqueia, a milorida bloqueia esse processo aqui, não entra o sódio e, consequentemente, não vai ser eliminado o potássio. Então, também é um poupador de potássio. Não tão direto, né? Não tão direto quanto a espironolactona, não, mas atua também. Vamos recapitular, então. Poupador de potássio. Espironolactona bloqueia o estímulo da aldosterona, que faz a síntese de canais de reabsorção de sódio e das bombas que vão fazer a secreção do potássio. Show? Essa é a função da aldosterona, que é bloqueada pela espironolactona. E a amilorida bloqueia os canais de sódio lá dos ductos coletores, evitando que ele seja reabsorvido e aumente a pressão arterial. Show? Agora vamos para o sistema adrenérgico. Vamos entender, bom, já entendemos que os diuréticos são esses três. As três classes principalmente que atuam no controle da pressão arterial através da diurese. Agora vamos falar do sistema adrenérgico. Vamos falar quais são os medicamentos que podem atuar no bloqueio ou no estímulo de alguns receptores do sistema adrenérgico. Para isso, eu vou usar uma partezinha da aula do sistema adrenérgico, também da nossa plataforma Farmacologia Aplicada 2.0. Vamos lá então, olha só. Aqui eu tenho a síntese das catecolaminas. Catecolaminas, então, ó, tirosina entrando, né, sendo convertida, ou vindo da via exógena, né, da alimentação, sendo convertida no fígado pela conversão da fenilalanina em tirosina, ou vindo da alimentação, entra nas células do sistema adrenérgico, e dá origem a L-DOPA, depois dopamina, e dependendo da célula, se for um neurônio dopaminérgico, ele não vai ter, o neurônio dopaminérgico não vai ter a DOPA-beta-hidroxilase e nem a feniletalolamina N-metiltransferase. São as enzimas que vão transformar a dopamina em norepinefrina e em epinefrina. Então, se o neurônio for dopaminérgico, essa cadeia acaba aqui, só tem o dopamina. Né? A maioria dos neurônios dopaminérgicos estão dentro do meu sistema nervoso central, mas ele também é liberado na periferia. Show? Se eu tiver a dopa-beta-hidroxilase, eu tenho a conversão da dopamina em norepinefrina, um outro neurotransmissor, esse muito mais atuante no aumento da pressão arterial. Boa parte dos neurônios do sistema simpático que aumentam a minha pressão na periferia são noradrenérgicos. Então, essa conversão é muito comum na periferia. E lá na nossa glândula adrenal, onde eu tenho minha reservinha de adrenalina, caso eu precise, eu tenho todas essas etapas, inclusive com a feniletanolamina N-metiltransferase, que é a enzima que converte norepinefrina em epinefrina, que é a adrenalina. Então ela fica armazenadinha lá. Quando eu tenho um estímulo do sistema nervoso simpático, lá na adrenal eu tenho a liberação de epinefrina. Show? Então vamos dar uma olhadinha nos receptores. Se nós não entendermos quem são os receptores, não vamos entender quem são os medicamentos, né? Então, rapidinho, nós temos um receptor chamado de alfa-2, que ele é pré-sináptico. Quando ele é estimulado, olha só, a proteína que estimula a proteína, todos eles são metabotrópicos, né? Começando a falar, todos são metabotrópicos acoplados à proteína G. Show! Dependendo do receptor, tem um tipo de proteína G. Então, olha só, no receptor alfa-2, que é pré, olha só, aqui está chegando o neurônio, no tecido. Aqui embaixo é o tecido. Pulmão, coração, vaso sanguíneo, né? Tecido gorduroso, né? O adipócito. E aqui é o neurônio adrenérgico chegando para passar o sinal. Ó, contrai. Ó, dilata. Ó, para tudo, né? Aqui tá chegando para dar o sinal. Show? Beleza. Tá liberando as catecolaminas. Aqui na região pré-sináptica eu tenho o alfa-2. Que é um receptor que ele é acoplado a uma proteína GI. GI é uma proteína que é inibitória.
Ah, por isso que tem o I? É. Show. Então, inibitório. O que ele vai inibir? A liberação das próprias catecolaminas. Então, quando estimula a alfa-2, eu tenho o bloqueio da liberação das catecolaminas. Então, o agonista alfa-2, agonista, ativa o receptor, né? Claro que tem as suas exceções, né? Alunos R2A da plataforma sabem que tem algumas exceções nesse processo de agonistas, né? Muito bem, mas enfim, na maioria das vezes o agonista estimula o receptor. Então, o agonista estimula a liberação de uma proteína inibitória, né? E essa proteína inibitória, que é a GI, vai fazer o bloqueio da liberação das catecolaminas. Então, existem antihipertensivos que são agonistas adrenérgicos. Mas do que, meu Deus do céu? Do receptor alfa-2. E são agonistas do receptor alfa-2. Muito bem. Depois disso, é só antagonista. Por quê? Porque alfa-1, que é pós-sináptica no tecido, está em grande proporção nos vasos. E ele, quando estimulado, estimula a proteína GQ. Ó. E ele, quando estimulado, estimula a proteína GQ. E a proteína GQ, ela tem a característica de estar envolvida com cálcio, G-cálcio. GQ, G-cálcio, GQ, G-cálcio. Gravem isso. GQ, G-cálcio, GQ, G-cálcio. Eu vou dar um minuto para vocês gravarem. Brincadeira. Então, GQ, G-cálcio. Por quê? Quando estimula, entra cálcio. É assim. Então, se estimula e entra cálcio, vai contrair, porque o cálcio é o íon mais importante da contração muscular. Então, quando é GQG cálcio, tem contração muscular sempre. Então, é o alfa-1 é GQG cálcio. Então, quando estimula, entra cálcio e o cálcio contrai. Aonde será? Qual que é o tecido que tem que contrair para aumentar a pressão arterial? Vaso sanguíneo. Então, ele aumenta a contração dos vasos sanguíneos, faz vasoconstrição. Então, se quando estimulado ele faz vasoconstrição, para mim diminuir a minha pressão arterial, eu tenho que fazer vasodilatação, né? Então, eu tenho que usar antagonistas alfa-1, tá? E o beta-1? O beta-1, ele está em grande quantidade no nosso coração, ele é um receptor acoplado à proteína GS, GS que é estimulante, é GS de estímulo, estimula, assim como a GI é inibitória, a GS é estimulante. Da mesma via da adenilatociclase, só que um inibe e o outro estimula. Aqui com esse estímulo da adenilatociclase, ele causa também aumento na frequência cardíaca. Então aumenta a função tecidual. Então o beta-1 no coração aumenta o batimento cardíaco. É o mesmo processo do alfa-1, aumenta a pressão arterial. Então eu tenho que ter um beta-bloqueador, a classe mais famosa, né? A mais chique, diga-se de passagem, dos antipertensivos. Então para mim diminuir a pressão, eu tenho que bloquear o beta-1. O beta-2 está no pulmão, ele é gêmeo. Para falar, depois você fala assim, o professor não sabe falar português. Então, tô brincando. Então, é um gêmeo do beta-1. Ele é muito parecido, só que ele está no pulmão, em outro lugar. Não tem muito a ver, diga-se de passagem, né, com a pressão arterial. Só a ECA lá, tá, dá uma armazenadinha lá perto do pulmão. Mas, eu não tenho que mexer com o pulmão. Deixa o pulmão quieto. Quando eu trato hipertensão, se der algum problema, eu vou lá tratar também o pulmão, mas por enquanto não. Então, o beta-2, ele é responsável por vários efeitos adversos dos fármacos do sistema adrenérgico. Por exemplo, os inibidores do beta-1 que não são seletivos, que eles acabam pegando o beta-2, sabe? Aquele gêmeo na festa, você entendeu, né? Então, olha só, aqui o beta-2, ele está no pulmão e ele faz, quando ativado, faz bronco dilatação, tá? GS, né? GS estímulo, né? Broncodilatação. Então, quando bloqueado, ele faz vasoconstrição. Você tem um medicamento que é para atuar em beta-1 e que atua em beta-2 também, ele causa aumento da frequência cardíaca, tem um fator ionotrópico e cronotrópico positivo e faz broncoconstrição. Porque no pulmão, o beta-2 faz, quando ativado, quando tem um agonista, né, que seria a noradrenalina, ele faz broncodilatação. Se eu bloqueio, e a adrenalina, né, se eu bloqueio, eu faço broncoconstrição, que é o principal efeito adverso dos beta-bloqueadores. E o beta-3 acredita-se, né, que ele estimula lipólise no tecido gorduroso. Então, quem são os fármacos agora? Já entendemos o mecanismo, né? Basicamente, aumento da pressão pelo vasoconstrição, pelo alfa-1, aumento da frequência pelo beta-1, efeitos adversos, principalmente
No caso do pulmão, onde está o beta-2, que faz broncoconstrição, e lipólise pelo beta-3. Então, quem são os agonistas que são utilizados para hipertensão? Tem vários agonistas que são utilizados para outras finalidades. Para hipertensão, pessoal, para hipertensão, nós utilizamos clonidina e alfa-metildopa. Tá aqui, ó. Clonidina e alfa-metildopa. São agonistas alfa-2. Ou seja, diminuem a descarga do sistema nervoso simpático. Então, os agonistas, nós temos, porque usar um cardioestimulante como o dobutamina ou um broncodilatador como o terbutalina, que é um agonista beta-2, não tem finalidade para hipertensão. Então, aqui nós temos os agonistas alfa-2. Lembrando que alguns descongestionantes nasais são agonistas alfa-1 e podem causar hipertensão, porque alfa-1 é vasoconstritor. Então, para hipertensão, nós temos clonidina e alfa-metildopa, que vão diminuir a descarga simpática pelo estímulo de alfa-2. Show? Aí nós temos os antagonistas alfa. Vamos passar aqui, ó. Esses são alguns slides da plataforma de aula, tá? Por isso que eu tô passando rápido aqui. Nós temos os antagonistas. Vamos pra frente, aqui. Antagonistas adrenérgicos. Então, agonistas, só aqueles que são do alfa-2. Antagonistas. Nós temos aqui, ó, antagonistas adrenérgicos alfa e antagonistas beta. Os antagonistas alfa podem ser seletivos ou não, mas principalmente tem que atuar em alfa-1, porque alfa-1 que é o que faz vasoconstrição. Tem que bloquear, então, alfa-1. Então, antagonistas alfa-1. Prazosina, doxazosina, tansulosina e terazosina. Alguns são antagonistas alfa-1 de subfamílias do alfa-1 e que atuam em condições específicas, né? Como, por exemplo, a própria doxazosina, que não é para hipertensão, é para outras condições que atuam nos vasos, mas não para hipertensão, e a tansulosina, mesma coisa, tá? Agora, a prazosina, ela é utilizada em algumas situações para hipertensão. E agora, os antagonistas do receptor beta. Beta, que está ou no pulmão ou no coração, principalmente. Temos a primeira geração, que não é seletiva. Ela vai atuar muito parecido e proporcionalmente bloqueando beta-1 e beta-2. Principal problema adverso, principal efeito adverso, a broncoconstrição. É contraindicada em pacientes que têm problemas pulmonares, como asma, DPOC, enfim. E também, claro, pode causar sintomas de broncoespasmo. Então nós temos aqui o principal agente dessa classe, os antagonistas da primeira geração de receptores beta não seletivo, propranolol. Segunda geração de beta-bloqueadores é um pouquinho mais seletivo para beta-1. Por exemplo, atenolol e metoprolol. Então são mais seletivos para o bloqueio da frequência cardíaca elevada através do bloqueio de beta-1. A terceira geração tem uma proposta de atuar nos vasos também. Então, além de atuar no coração, porque quando eu faço eu mexo com o coração, o vaso responde, é um reflexo. Então, se eu diminuo a frequência cardíaca, que é a proposta da primeira geração e da segunda geração, eu posso ter um pico pressórico inicial como resposta à diminuição da frequência cardíaca. Pensando nessa resposta, né? E também no controle melhor da hipertensão, é feita a terceira geração. São fármacos que atuam no beta-1, com certeza, coração, mas também atuam nos vasos, ou por liberação de óxido nítrico, ou como antagonista alfa-1, né? Como lá a prazosina. Então, nós temos aqui terceira geração não seletiva para receptor beta, continua com o problema de broncoespasmo, então, são eles o carvedilol, é ele o carvedilol, o principal, mas tem o labetalol também usado no Brasil, e o beta-1, a terceira geração que é mais seletiva para beta-1, então tem menos efeitos também adversos do pulmão e também atua nos vasos, que é como se fosse a última geração, chamada, e o principal fármaco é o nebivolol. Show? Então, esses são os bloqueadores ou ativadores, né, se for alfa-2, do sistema adrenérgico. Show de bola, pessoal. Seguindo agora, vamos falar dos bloqueadores de canais de cálcio, né? Lembrando, uma classe que cada vez mais é utilizada, inclusive nessa última diretriz, eles reforçaram a utilização dos bloqueadores de canal de cálcio para ser uma opção no início do tratamento da hipertensão, e eles fazem exatamente o que o nome diz. Eles bloqueiam a entrada do cálcio no músculo, tá? A característica mais importante dessa classe é que alguns deles são mais seletivos para canais de cálcio presentes no coração, e outros
mais seletivos para canais de cálcio presentes nos nossos vasos. Então, olha só, os dihidropiridínicos são mais seletivos para canais vasculares de cálcio. Então, vão fazer mais vasodilatação. Os não dihidropiridínicos, né, que são todos os outros menos, né, os dihidropiridínicos, vão atuar em canais mais seletivos no coração. Então, são mais utilizados em arritmias. Tá? Então, por exemplo, né, nós temos aqui ó, o verapamil e o diltiazem, por exemplo. São fármacos que atuam mais voltados ao miocárdio. Show? Então, esses são os bloqueadores de canais de cálcio. Os vasodilatadores diretos são mais utilizados na questão de uma emergência hipertensiva. Como, por exemplo, a hidralazina, o diazóxido e o nitroprusseto de sódio. Tá? Eles são utilizados em hospitais para tratar uma emergência hipertensiva. Mas nós temos comprimidos, por exemplo, de hidralazina que podem ser utilizados na prática do tratamento da hipertensão ambulatorial. O problema é que se eles atuam nos vasos, fazendo vasodilatação, tem um reflexo cardíaco muito forte e que pode prejudicar o paciente, pode ter inclusive uma parada cardíaca. Tanto que no hospital, quando é tratada uma emergência hipertensiva com os vasodilatadores diretos, é utilizado um beta-bloqueador, um outro medicamento, até o diazepam, para diminuir a resposta do simpático. Diminuir a resposta cardíaca, né, do sistema nervoso simpático, tá? Normalmente é usado o propranolol junto para diminuir o reflexo cardíaco. Então não são utilizados na maioria dos casos. Nós estamos falando de classes que são muito mais utilizadas que os vasodilatadores diretos, tá? Muito bem. E nós temos um sistema de antagonismo da renina, angiotensina, aldosterona, né? Basicamente, eu quero pedir para vocês, se vocês querem, né, uma aula completa sobre essa cadeia de eventos da angiotensina até lá a aldosterona, peçam para mim nos comentários, deixem nos comentários, professor, sim, destrincha para a gente esse mecanismo. Tá? Aqui eu vou citar o alvo farmacológico, mas eu destrincho para vocês com todo carinho num vídeo só de sistema renina-angiotensina-aldosterona, falando da fisiologia, das diferentes angiotensinas, vocês vão adorar. Então, deixem nos comentários. E aproveita e se inscreve no canal, ativa as notificações para receber esse vídeo também, que nós falamos numa próxima aula. Então, para a hipertensão, nós temos os inibidores da ECA, que é a enzima conversora da angiotensina, que converte a angiotensina 1 em angiotensina 2, e os bloqueadores de receptores de angiotensina 2. Então, vamos lá. Primeira classe, captopril, enalapril, lisinopril e ramipril, uma classe que termina com pril. Eles são inibidores da ECA e eles bloqueiam a conversão de angiotensina 1 em 2, bloqueando, então, o processo de controle tardio da pressão arterial. E os inibidores de receptores da angiotensina vão bloquear o efeito dela, principalmente nos vasos e lá na adrenal, no estímulo da liberação de aldosterona. São eles losartana, irbesartana, candesartana e valsartana. Os principais medicamentos são bloqueadores de receptores de angiotensina 2. Especialmente o receptor AT1, que é o que mais tem estímulo, né, durante a pressão arterial. E também nós temos o nosso inibidor da renina. Nós temos como inibir a própria renina, inativar ela. Então ela não converte angiotensinogênio em angiotensina 1. O nome desse medicamento é alisquireno e ele não é tão utilizado assim ainda, né, na prática do tratamento da hipertensão. Show? Assim, pessoal, nós voltamos. Vamos fazer um checklist agora, né? Um checklist desses fármacos. Vamos voltar lá na nossa cadeia de eventos. Falando do sistema adrenérgico. Olha quanto slide tem essa aula, né, pessoal, da plataforma. Então, vamos voltar aqui. Falamos dos medicamentos que atuam no sistema adrenérgico, bloqueadores e indutores, já falei para vocês, beta-bloqueadores, lembram? E também falamos do sistema renal, que controla a pressão arterial. Tanto aqueles que são diuréticos, que vão eliminar a água e sódio, quanto aqueles que atuam no sistema renina-angiotensina aldosterona. Show de bola! Então, esse vídeo foi um resumão, nome, classe e mecanismo de ação. Mas tem muita coisa para falar sobre esse tema, pessoal. Interações medicamentosas, efeitos adversos. Se eu pegar uma classe dessas e trazer para uma aula para vocês, a gente fica, meu Deus, uma hora, mais de uma hora falando só daquela classe, porque realmente tem muita coisa sobre os fármacos para hipertensão. Sem falar, depois que você entende a farmacologia do tratamento da hipertensão arterial sistêmica, tem a terapêutica, que tem que levar em consideração
outras comorbidades, como por exemplo, se o paciente tem dislipidemia, se ele tem diabetes, se ele tem gota, e daí vai mudar um pouco a ideia do tratamento, porque você tem que ver os efeitos adversos de cada uma das drogas, ver se é compatível com essa outra comorbidade, e aí, pessoal, o paciente não tem uma doença só, tem que, e por isso que os medicamentos têm que ser muito bem estudados. Então tem muito o que se falar sobre isso. Eu fico por aqui, peço para vocês novamente se inscreverem no canal, ativar as notificações, porque tem vídeo toda semana feito com todo carinho para vocês, um conteúdo top, direto da plataforma Farmacologia Aplicada 2.0, para você poder desfrutar um pouco mais sobre farmacologia. Um grande abraço, uma ótima semana para vocês, até a próxima semana, na quinta-feira, tem mais um vídeo aqui no canal. Tchau, tchau!